loucura essa, cara. E aí, gurizão, como é que tá? Eu tô pulando em cima. Tá surdo? Duto, a orelha tá toda suja, né? Machucou.
orelha. Aham. Sua orelha tá machucando. Não passa não, tá sujo o sangue. Tá sujo. Desvira aqui pra mim. Deixa eu tá. Hã? Vira pra cá, deixa eu ver se tem orelha. Sua orelha tá machucada. O que que é, será? Hã? Não passa. Bati, não, bati alguma coisa. Tem mesmo? É, não sei. Na eu bati o tirante, pegou aqui quando aqui, abriu. Um pedaço aqui. É, rapou. Aí, aí. Aí. Deixa que eu limpo, peraí. Calma aí. Passa, ó, vira pra cá. Tá surdo, tá surdo. Ih, mano, machucou aqui também, ó. É, explorou. É, o tirante passou na cara isso dele. Isso aqui, ó, que passa botando pela gente. Viu? Passou o velcro do. Tá bom. Vem cá, né? Eita, tá escorrendo assim. Raspou o tirante na orelha dele. É, se não lembra aquele sapo mesmo. Hã? E a câmerazinha desligou? Tá ligado? Tá ligado?